hoje é dia de agradecer a Deus pelo dom da vida e a vocês pela confiança que nos foi dada. Queremos dizer que participar da história de Craíbas no seu aniversário de 39 anos é muito importante para nós. Estamos juntos, escrevendo a história do nosso município e querendo contribuir da melhor forma possível. Estamos vivendo um momento muito difícil no mundo inteiro com essa pandemia. E hoje, no dia do aniversário de nossa cidade, queremos agradecer a todos os profissionais e ao povo que estão dando o seu melhor para passarmos por tudo isso. Parabéns, Craíbas, pelos seus 39 anos de emancipação. Prefeitura Municipal de Craíbas. Desenvolvimento com avanços sociais e oportunidade para todos.